Olá, muito bem-vindos à Igreja no Mundo, o programa da Fundação AIS, ajuda à Igreja que sofre aqui na sua televisão. Sou Paulo White, espero contar com a sua companhia aí desse lado ao longo da próxima hora. Imagine o trauma de crianças, de mulheres e de homens que tinham sua vida, que tinham suas casas e não tem mais nada. Eles não têm mais nada, alguns não têm mais nenhum documento. Você vê também pessoas que perderam filhos, que perderam pais, que perderam mães. A irmã Eliane Costa esteve em cativeiro durante 24 dias. Esteve em cativeiro em Mocimboa da Praia, mas quando esta cidade costeira de Moçambique foi ocupada por terroristas que estão a espalhar a violência e a morte também em Cabo Delgado, no norte deste país lusófono. Numa breve entrevista a um canal católico da Igreja Católica no Brasil, onde agora se encontra, esta religiosa da congregação de São José de Jamberri fala pela primeira vez dessa experiência. Ela comenta a situação dramática que se vive neste país africano, de língua portuguesa, e afirma a sua vontade, o seu desejo de regressar o mais depressa que seja possível à sua missão. Bom, para nos falar desta e de todas as outras histórias que temos para levar até si, tenho comigo, via Skype, como habitualmente, a diretora da Fundação AIS em Portugal, a Catarina Martins de Betancur. Olá, Catarina. Olá, Paulo, e olá a todos que nos seguem em casa neste momento. Além desta tragédia em curso em Cabo Delgado, vamos ter ainda outras histórias, outros protagonistas da Igreja que sofre. É o caso, por exemplo, do padre Stan Swami, que se destacou, que tem se destacado ao longo da sua vida pelo trabalho, pelo empenho na defesa dos mais fracos das populações tribais na Índia e que está detido incompreensivelmente pelas autoridades indianas. Já em outubro, quando ele foi detido, falámos aqui deste caso. Mas agora importa regressar a esta história porque a Fundação AIS lançou um apelo a nível internacional pelo seu presidente executivo, que está em Königstein, na Alemanha, para a sua libertação imediata. Sim, de facto, o Thomas Angeldar, o nosso presidente internacional, o presidente executivo internacional, apelou às autoridades indianas para a libertação do sacerdote jesuíta, que está detido desde o passado dia 8 de outubro por alegadas atividades ilegais. Num comunicado emitido, como eu disse há pouco, a partir da sede internacional da Fundação AIS em Königstein, na Alemanha, Angeldar, que é o presidente executivo internacional da Fundação AIS, afirma, usando, podemos dizer, uma linguagem um pouco musculada até, que o único crime que este padre jesuíta cometeu foi ter exigido justiça e ter denunciado todos os abusos que as populações tribais têm sofrido nesta região. Sim, de facto, o presidente da AIS recorda que as autoridades negaram até agora, e de forma incompreensível, a libertação sob fiança ao padre, ao sacerdote jesuíta, apesar da sua idade avançada e do seu estado de saúde precário. Portanto, eu recordo aqui aos nossos telespectadores, Paulo, que este sacerdote tem 83 anos de idade e que sofre de Parkinson. Para o presidente internacional da Fundação AIS, o caso do padre Stan é grave e ele afirma mesmo, sem rodeios, que este caso representa como que a ponta do iceberg, porque, Catarina, por trás deste caso estará ainda oculto toda uma grave perseguição à Igreja Católica. Exato. Portanto, Thomas Angeldar diz que haverá outros casos de padres e catequistas que foram também injustamente acusados com o objetivo de espalhar o medo e intimidar os que trabalham procurando dar melhores condições de vida a todas estas populações tribais, nomeadamente os Adivas e os Dalits, ou os intocáveis, como também são conhecidos na Índia. Esta tomada de posição da Fundação AIS mereceu o aplauso da Companhia de Jesus aqui em Portugal, aqui no nosso país. O padre José Maria Brito, do Gabinete de Comunicação dos Jesuítas, enviou-nos mesmo uma mensagem que é também uma tomada de posição muito forte
em relação a este caso, a esta violência por parte das autoridades indianas sobre um sacerdote que dedicou toda a sua vida na defesa dos mais pobres e dos explorados. Além disso, mas antes disso, convido-vos a verem uma peça dos nossos colegas do Rome Reports. Uma peça é que nos leva para 2 dias antes do dia 8 de outubro, quando o padre Stan foi detido. É que o padre Stan, nesta peça que vamos ver agora de seguida, deixou, já nessa altura, 2 dias antes de ser preso, um alerta sobre aquilo que lhe poderia vir a acontecer, dizendo que todos aqueles que defendem os marginalizados, os Dalits, os que mais sofrem na Índia, estão em risco. Vamos ver esta peça. For over 5 decades, Father Stan Swamy, a Jesuit priest and human rights activist, has been working for India's most marginalized and vulnerable indigenous communities. On October 8th, Father Stan Swamy was taken into custody by the National Investigation Agency in India. The NIA accuses him of personal links with the banned extremist groups of Maoists and Naxalites. 2 days before being taken into custody, Father Stan recorded this video to be released in case an arrest took place. What is happening to me is not something unique happening to me alone. It's a broader process that is taking place all over the country. We are all aware how prominent intellectuals, lawyers, writers, poets, activists, student leaders, they are all put into jail just because they have expressed their dissent or raised questions about the ruling powers of India. Father Xavier Jejuraj is the secretary for all the Jesuit social justice and ecology initiatives. He knows Father Stan personally and considers him a mentor. Father Xavier believes that the state is after him because of his dissent with several policies of the government, and says Father Stan is the one who raises the concerns of the voiceless people in India. He has been a person who has been committed to the cause of the indigenous people in India. For all these 50 years in Jharkhand, the state where the majority are indigenous people, they have been deprived of their rights over their land. He has been standing with them to fight for their rights and calling for the state to give them their due rights. This has been his mission. The Secretariat for Social Justice and Ecology is mobilizing other Jesuits and people worldwide to demand Father Stan Swamy's immediate release. The whole Society of Jesus is with him in solidarity. We want to say that we stand with Stan, who has been standing with the people. So we, by standing with him, we want to say that we stand with the indigenous people and the Dalits. The Jesuits recently held a day of solidarity with Father Stan Swamy. Since then, peaceful demonstrations, meetings of solidarity, candlelight marches, and online campaigns have been held across India and the rest of the world. Estamos a falar do padre Stan, um jesuíta de 83 anos de idade, que se tem destacado na defesa das populações mais pobres e humildes da sociedade indiana. Ele foi preso a 8 de outubro e agora a Fundação AIS lançou um apelo a nível internacional pela sua libertação. Este apelo da Fundação AIS mereceu de imediato o aplauso da Companhia de Jesus aqui em Portugal. O padre José Maria Brito, do Gabinete de Comunicação dos Jesuítas, não só, digamos, sublinha a importância também deste apelo da Fundação AIS pela libertação deste sacerdote, mas vem também explicar que toda esta violência sobre aqueles que estão a defender os mais pobres, os mais fracos da sociedade indiana, é absolutamente incompreensível. A Companhia de Jesus em Portugal não poderia deixar de se congratular pela posição assumida pelo Presidente Executivo Internacional da Ajuda à Igreja que Sofre em defesa do Padre Stan, um jesuíta indiano de 83 anos, que em outubro foi injustamente preso, acusado de ação terrorista, quando na verdade aquilo que ele tem feito ao longo de 40 anos é defender povos indígenas que, estando fora do sistema de castas indiano, estão expostos de um modo especial à vulnerabilidade. Estes povos viram-se expropriados das suas terras
E o facto de estes ativistas de direitos humanos, que juntamente com o padre Stan foram presos, significa que aqueles que têm defendido estes povos, ajudado a tomar consciência dos seus próprios direitos, foram também atacados justamente pela defesa destes povos e dos seus direitos. E por isso, de algum modo, o que está acontecendo na Índia, aquilo que a Companhia de Jesus lamenta, é a criminalização dos direitos humanos. Cada vez que alguém levanta a sua voz para denunciar estas situações, aquilo que está a fazer é chamar a atenção que naquela pessoa onde está presente a imagem de Deus Criador, independentemente de quais sejam as suas convicções, as suas pertenças religiosas ou sociais, em cada pessoa em que está presente a imagem de Deus, quando essa pessoa é atacada, toda a humanidade é atacada. E por isso é muito importante que nos juntemos, que tomemos consciência desta situação e que, ouvindo este apelo também do Presidente do Comitê Executivo da Igreja Internacional, da Ajuda à Igreja que Sofre, possamos também nós juntar a nossa voz e mobilizarmos em defesa dos direitos humanos e também da libertação do Padre Stan. No arranque do programa de hoje, escutámos uma mulher, Eliane Costa Santana, a falar sobre os traumas porque estão a passar as populações em Cabo Delgado, em Moçambique. E ela falou das crianças, mas também dos adultos que estão a viver, digamos, as consequências de uma onda de terrorismo que se está a abater sobre a região norte deste país lusófono em África. Bom, esta não é uma afirmação qualquer. É que Eliane, ela foi uma das duas irmãs que estiveram em cativeiro em Mocimboa da Praia, precisamente quando ela esteve em cativeiro durante 24 dias, quando esta região, esta cidade de Mocimboa da Praia, uma cidade junto ao mar, esteve ocupada pelos terroristas. E ela agora falou dessa experiência, desse tempo de cativeiro. Este é um documento importante, Catarina, mas podemos dizer de alguma forma que o mais significativo, apesar de tudo, desta pequena entrevista da irmã Eliane, é que ela diz, ela manifesta o seu desejo de voltar a Moçambique, voltar ao trabalho, à sua missão. Exato, Paulo. Portanto, a irmã diz que deseja regressar a Moçambique para poder prosseguir com a sua missão junto às populações locais, que ela diz que são muito pobres e que, por isso, precisam muito de ajuda. Bom, a irmã diz que esse regresso a Moçambique decorre quase de um imperativo moral. Sim, de facto, ela diz que esteve presente, juntamente com as outras irmãs da sua congregação, em Moçambique, num tempo em que havia paz. E, portanto, ela diz que agora, num tempo de guerra e de violência que parece ter tomado conta desta região de Moçambique, as populações precisarão ainda mais de ajuda. E, por isso, ela diz que está disponível para retomar a sua missão. Muito bem. Então, e sobre o ataque em si, que teve como consequência que ela tenha estado 24 dias em cativeiro, o que é que diz a irmã Eliane nesta entrevista aos nossos colegas da TV Católica no Brasil? Sim, ela não fala muito, portanto a entrevista que deu à TV Evangelizar também é muito curta, são cerca de 3 minutos apenas, mas a irmã faz questão de dizer que nunca esteve refém e que os terroristas capturaram as duas religiosas pois pensavam que elas estavam a proteger pessoas que eles consideravam inimigos. Bom, foram 24 dias em que não soube nada destas duas irmãs. Estou a falar da irmã Eliane Costa e da irmã Vilma de Oliveira. Ambas são brasileiras, ambas pertencem à congregação de São José de Jamberri e ambas estavam na sua missão em Mocimboa da Praia quando ela foi ocupada, atacada e ocupada pelos terroristas no dia 5 de agosto. Depois de libertadas, as irmãs voltaram para o Brasil. Nesta breve entrevista à TV Evangelizar, um canal da televisão que pertence à rede católica no Brasil, a irmã Eliane começa por descrever a região de Cabo Delgado, dizendo, sublinhando esse aspecto que é importante, que é das mais pobres de todo o Moçambique. Irmã Eliane pertence à congregação Irmãs de São José de Chamberri, que desde 2003 desenvolve projetos sociais e pastorais em Cabo Delgado, uma província localizada na região norte de Moçambique, na África.
Desde que chegou em Cabo Delgado, há cerca de 3 anos, a religiosa que integrava o grupo de missionários no país viu de perto a condição socioeconômica e todas as dificuldades enfrentadas pela população. A região norte de Cabo Delgado é considerada uma das regiões mais pobres de Moçambique. Nós temos uma população muito grande de jovens e crianças, mas nós temos uma situação social bem precária. Segundo a irmã, a situação de vulnerabilidade social contribuiu para que a violência se instalasse na região. Os primeiros ataques começaram em 2017 e gradativamente foram aumentando. Inicialmente, a suspeita era de que se tratava de apenas uma insurgência local, mas em seguida o grupo terrorista Estado Islâmico assumiu a autoria dos ataques. Eles atacam as cidades e queimam as cidades, eles capturam as pessoas. O ataque é mais assim, eles querem assumir o controle. Chegavam, botavam fogo nas casas das pessoas, as pessoas fugiam e eles tomavam posse daquela região. Desde que os ataques começaram, já foram registradas mais de 2 mil mortes, segundo a estimativa oficial, e cerca de 450 mil deslocados, ou seja, pessoas que deixaram suas casas para fugir da violência. Imagine o trauma de crianças, de mulheres e de homens que tinham sua vida, que tinham suas casas e não tem mais nada. Eles não têm mais nada, alguns não têm mais nenhum documento. Você vê também pessoas que perderam filhos, que perderam pais, que perderam mães. A irmã Eliane e outra religiosa da congregação também foram vítimas dos terroristas. Elas foram capturadas e passaram 24 dias em poder de membros do grupo. Eles nos capturaram porque eles acharam que nós estávamos protegendo pessoas que eles consideravam inimigos. A maioria das pessoas que foram capturadas já eram islâmicas e eles queriam convencer essas pessoas que o islamismo que eles proclamavam, essa radicalidade, era melhor do que eles viviam de fato. Então a preocupação deles era essa, eles não estavam preocupados em fazer reféns, eles não nos fizeram reféns. Eles nos capturaram e durante um bom tempo eles também queriam, eles conversavam conosco querendo nos converter. De volta ao Brasil, as religiosas tiveram um tempo para se reestabelecer. E apesar da situação crítica vivida em Cabo Delgado, irmã Eliane ainda tem o desejo de voltar para o país e ser novamente uma presença de esperança para aquela população. Nós estivemos presentes enquanto eles viviam em paz e nós temos que estar presentes nesse momento que eles precisam de nós. Foi a irmã Eliane da congregação de São José de Jamberri a falar sobre o tempo de cativeiro em que ela esteve em Moçimboa da Praia, quando esta pequena cidade costeira foi ocupada pelos terroristas que reclamam pertencer ao Daesh, aos jihadistas do autoproclamado Estado Islâmico em Moçambique. Esta violência que se tem abatido sobre toda esta região de Cabo Delgado não tem passado despercebida ao Papa Francisco. Sinal disso, o Papa Francisco, que tem falado diversas vezes sobre esta crise humanitária, sinal disso, eu disse, o Papa enviou agora um donativo de 100 mil euros para a Diocese de Pemba. E o Bispo Catarina já anunciou até o que é que vai fazer esse dinheiro. É verdade, Paulo. Portanto, Dom Luís Lisboa já disse que os 100 mil euros doados pelo Papa Francisco irão ser utilizados na construção de 2 centros de saúde de apoio aos deslocados. Nomeadamente, será um em Chiúre, portanto, o distrito mais populoso de Cabo Delgado, e outro em Monte Poês. Portanto, são centros de saúde que vão receber em homenagem, ou como sinal de homenagem, o nome do Santo Padre. Estamos a falar de um donativo do Papa Francisco para a Diocese de Pemba, uma das mais atingidas por esta onda de violência terrorista que está a afetar profundamente a região norte de Moçambique. Violência, recordo, que já causou mais de 2 mil mortos e calcula-se mais de 500 mil deslocados. Este donativo do Papa Francisco
podemos dizer, ele veio dar mais visibilidade, Catarina, a toda também esta onda solidária que, entretanto, nasceu de ajuda a Cabo Delgado aqui em Portugal. É verdade, Paulo. Portanto, nos últimos tempos têm-se multiplicado as campanhas de solidariedade, assim como os apelos à generosidade dos portugueses para com o povo de Moçambique. Bom, um desses apelos veio da Comissão Nacional de Justiça e Paz. Sim, que divulgou uma nota no início de dezembro em que apelava à solidariedade e lembrava também a existência já de algumas campanhas em curso, nomeadamente a da Caritas e a da Fundação AIS. Bom, mas há mais entidades a promover ações solidárias para com Moçambique. Sim, são já várias as campanhas em curso aqui no nosso país de apoio aos deslocados de Cabo Delgado. É o caso também da Comunidade de Santo Egídio ou da Comissão Organizadora do Jubileu do Santo António e dos Mártires de Marrocos. Portanto, esta comissão levou a cabo uma iniciativa que se chama Cabo Delgado Quer Paz. Mas eu sei que há também outro tipo de campanhas, digamos também, solidárias, que mostram como os portugueses estão muito sensíveis em relação a tudo o que se está a passar em Cabo Delgado. E quando falo de outras campanhas, por exemplo, recordo-me que em Braga, a Arquidiocese de Braga lançou uma campanha para oferecer livros. Sim, se a angariação de fundos é de facto uma característica comum a praticamente todas estas iniciativas, portanto, a Arquidiocese de Braga decidiu que era preciso também não esquecer os seminaristas e assim irão ser enviados cerca de ou mais de 1000 livros para o espólio do Seminário Menor, da Biblioteca do Seminário Menor, que se localiza precisamente em Monte Poês, portanto, junto ao seminário, ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima. Estamos no Natal, mas nós sabemos que a pandemia do Covid-19 veio imiscuir-se de uma forma, da forma como, aliás, como nós todos estamos vindo a viver e como vamos e como estamos a celebrar esta data tão importante do calendário cristão. Mas no norte de Moçambique, este Natal será seguramente muito, muito mais triste. Estamos a falar de milhares de famílias que têm vindo a dormir muitas vezes ao relento. Pessoas que dependem agora totalmente da caridade para poderem sobreviver. Pessoas que perderam tudo aquilo que tinham. E pessoas, famílias, que já eram profundamente pobres. Como é que vai ser o Natal destas pessoas? É aquilo que, no fundo, é a interrogação que nos vai ser colocada agora por Ulrich, o chefe de projetos da Fundação AIS para a África Lusófona, numa mensagem que ele gravou especialmente para si. Você já pensou como os nossos irmãos cristãos em Cabo Delgado passarão o Natal neste ano? Cabo Delgado, a província mais setentrional de Moçambique, poderia ser um paraíso. Mas em vez de paraíso, a população está a viver um inferno desde 2017. Nos ataques cruéis, cada vez mais frequentes por insurgentes islamistas e nos contra-ataques pelas Forças Nacionais de Segurança, mais de 2 mil pessoas já morreram e mais de 310 mil pessoas perderam seus lares. Muitos estão ajudando onde podem, mas o maior sofrimento, o trauma, não pode ser eliminado com tendas e alimentos. Por conseguinte, com a nossa ajuda, a Diocese de Pemba quer formar equipas para prestar apoio psicossocial aos refugiados traumatizados nas paróquias. Por favor, ajudem com as vossas orações e generosas doações para que os nossos irmãos e nossas irmãs da Diocese de Pemba experimentem que o Salvador também nasceu para eles. Feliz Natal! Falámos do Papa Francisco a propósito do seu donativo de 100 mil euros para a Diocese de Pemba, em Moçambique, e vamos continuar a falar do Santo Padre, mas agora a propósito da sua anunciada visita ao Iraque. Na semana passada nós já falámos aqui muito rapidamente desta notícia que é tão importante para o país, para este país, o Iraque, uma visita que vai decorrer entre os dias 5 e 8 de março, Catarina. Exato, Paulo. Portanto, é uma visita que incluirá a cidade de Bagdá, mas também a planície Dur, ligada à memória de Abraão, e ainda Erbil, Mossul e Caracoche, na planície do Nínive. Bom,
Também na semana passada nós dissemos que esta visita, esta anunciada visita do Santo Padre ao Iraque, será seguramente a melhor prenda de Natal que a comunidade cristã deste país poderia ter recebido. Sem dúvida, Paulo. Portanto, a visita do Santo Padre ao Iraque fará com que o mundo olhe com mais atenção para os problemas deste país, do Iraque, mas também para os problemas da comunidade cristã, e isso é de facto muito positivo. Portanto, um dos problemas que a Fundação AIS+ tem notado em relação a este país é que, por vezes, parece haver a ideia de que já está tudo bem porque os jihadistas foram expulsos militarmente desta região. Mas isto não é verdade. Portanto, é preciso reconstruir o país, é preciso reconstruir as infraestruturas deste país e é preciso, Paulo, acima de tudo, reconstruir também o sentimento de segurança e de confiança dos cristãos iraquianos. Bom, mesmo sem saber mais detalhes ainda sobre como vai ser essa visita do Santo Padre ao Iraque, com quem se vai encontrar, exatamente quais os lugares a visitar em concreto, uma coisa é certa: o Santo Padre vai encontrar-se com o Cardeal Dom Luís Sacco, que é seguramente a figura mais importante da Igreja Católica neste país. E é também alguém muito próximo da Fundação AIS, como vamos escutar nesta mensagem que Dom Luís Sacco nos acabou de enviar. I am very thankful for what Kirk Note is doing, not only in Iraq, in Syria, wherever the church is, you know, in note, I mean, suffering. And they did a lot for us. Helping for food, for housing, for education, and therefore there is half a million Christians still in Iran, 1 million left, but and this is a hope. I am personally convinced that the freedom of conscience will come, and then we will be there will be more Christians in Iran. I am asking them to stay very close to us, encourage people to keep busy and hoping. Vamos agora ao encontro do nosso correspondente em Macau, o jornalista José Miguel Encarnação, que nos vai falar também desta anunciada visita do Santo Padre ao Iraque e de como todo este tema está a ser acompanhado nesta diocese, nesta pequena diocese na China, que é uma diocese tão especial porque está ligada a Portugal, historicamente está ligada a Portugal, e é uma diocese em que se reza em português. O Papa Francisco irá visitar o Iraque naquela que será a sua primeira viagem apostólica desde o início da pandemia do Covid-19 no início deste ano. Entre 5 e 8 de março do próximo ano, 2021, o Papa irá visitar a capital do Iraque, Bagdá, a região de Ur e as cidades de Erbil, Mosul e Karakosh. Esta deslocação terá lugar mais de um ano depois do presidente do Iraque, Barham Salih, ter visitado Francisco no Vaticano em janeiro deste ano. Desde que foi eleito para a Cátedra de Pedro, o Papa Francisco tem vindo a dar uma especial atenção ao continente asiático, tendo-se deslocado ao Médio Oriente, ao Sudeste Asiático e ao Extremo Oriente. Embora, neste momento, a China continue a ser um sonho adiado, no passado mês de outubro, a Santa Sé e o Governo Central da República Popular da China renovaram o acordo para a nomeação de bispos, com o consentimento de ambas as partes, que havia sido firmado pela primeira vez em setembro de 2018. Em termos geopolíticos, qualquer leitura que se faça carece de fundamento, mas não deixa de ser significativo que a Santa Sé, pela sua diplomacia através do Papa Francisco, vá visitando países que são vizinhos da República Popular da China, sendo que uma futura deslocação, por exemplo, a um outro país comunista como o Vietnã, poderá potenciar uma visita apostólica do Papa Francisco à China. Ficamos a aguardar com ansiedade e expectativa. Foi José Miguel Encarnação, e assim, com esta sua chamada de atenção para aquilo que tem sido, digamos, a preocupação também com que está a ser seguida na Diocese de Macau, tudo aquilo que é relacionado com o Santo Padre, chegamos ao fim da primeira parte do nosso programa, mas deixe ficar por aí, porque na segunda parte nós vamos falar das campanhas de Natal da Fundação AIS, porque importa não esquecer os cristãos perseguidos, os cristãos que vivem tempos tão difíceis
porque estão afetados pela pobreza, pela guerra, pelas doenças e em tantos lugares do mundo dependem apenas da nossa solidariedade. Vamos ver um pequeno spot e depois vamos então para o intervalo. Em muitos países, os cristãos precisam da nossa ajuda. É o caso, por exemplo, do Paquistão, onde existe uma rede de tráfico de mulheres para a China. Na segunda parte de Igreja no Mundo, vamos contar também esta história. Deixe ficar por aí, vamos agora para um breve intervalo e depois voltaremos então com esta e com outras histórias para lhe contar. Até já. Olá de novo, está a ver Igreja no Mundo, o programa da Fundação AIS, ajuda à Igreja que sofre aqui na sua televisão. Sou Paulo White, comigo via Skype está a Catarina Martins de Bettencourt, a diretora da Fundação AIS em Portugal. Bom, os Estados Unidos colocaram a Nigéria entre os países de especial preocupação por causa da questão da liberdade religiosa, uma lista que inclui, além da Nigéria, outros países como a China, a Eritreia, o Irão, a Coreia do Norte, o Paquistão ou a Arábia Saudita. Bom, no mais recente relatório produzido pela Fundação AIS sobre a perseguição aos cristãos, a Nigéria, Catarina, já aparece também como um país de especial preocupação. Sim, com muita preocupação por fazer parte dos países de África que militantes islamistas transformaram em reino de terror. Portanto, no relatório Perseguidos e Esquecidos, que é referido, portanto, em que é analisado o período entre 2017 e 2019, pode ler-se, Paulo, por exemplo, que, e tenho aqui comigo o documento, que a Nigéria é o país onde a maior parte dos cristãos são assassinados, havendo relatos de 3.731 cristãos mortos só no ano de 2018. E de então para cá a situação tem vindo a agravar-se. O norte da Nigéria tem sido palco, de facto, de ataques terroristas extremamente violentos. Os cristãos são um dos alvos principais de milícias jihadistas. Mas, apesar disso, apesar de toda essa violência, apesar de todo o risco por que passam, os cristãos têm nos dado, nesta região, um extraordinário testemunho de fé que merece mesmo ser sublinhado. Vamos agora ao encontro do arcebispo local, do arcebispo de Jorge, da Diocese de Jorge, Dom Inácio Caigama. Ele está no seminário diocesano de Jorge, portanto, que é o local onde os jovens se preparam para o sacerdócio. Mas é um local, digamos, emblematicamente muito importante, porque esta região tem sido palco sistemático de ataques contra os cristãos. E o seminário, digamos, está no coração da própria diocese. Portanto, é um símbolo também de resistência e de esperança em relação ao futuro. E o arcebispo, nesta mensagem que ele nos enviou, vai agradecer precisamente toda a ajuda dada pelos benfeitores da Fundação AIS para que esta igreja continue viva, continue a funcionar e o seminário continue de portas abertas.
Dear friends, I appreciate your wonderful generosity, your solidarity, and all that you do in order to encourage and support persecuted Christians, churches suffering in different lands. Our faith is tested, and we want to stand strong. With you supporting, with you on our side, with you helping us, we shall overcome. I wish you the best in your endeavors. We appreciate all your support to aid the church in need, which in by extension, this help is given to us in different parts of the world. Thank you, and may God bless. And may the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down upon you and your people and abide with you now and forever. Falámos há pouco dos Estados Unidos, país que tem a figura do embaixador para a liberdade religiosa internacional. Trata-se de Sam Brownback, que agora veio revelar a existência, Catarina, e este é um tema muito, muito significativo, de uma rede de tráfico de mulheres cristãs e hindus, oriundas das comunidades mais pobres e marginalizadas do Paquistão, uma rede que importa, digamos, denunciar. Sim, Paulo, é de facto uma denúncia grave, pois tratam-se de mulheres a quem são prometidos casamentos com chineses e que acabam muitas vezes vendidas como prostitutas. Numa nota publicada recentemente na rede social Twitter, este autorresponsável norte-americano para as questões da liberdade religiosa no mundo refere que estas mulheres cristãs e hindus estão particularmente vulneráveis a traficantes. São vulneráveis dada a situação, a condição social muito frágil em que se encontram. Portanto, esta situação justifica mesmo, na opinião de Sam Brownback, que os Estados Unidos coloquem o Paquistão na lista dos países de particular preocupação ao abrigo da Lei Internacional da Liberdade Religiosa. Tal como aconteceu com a Nigéria, no início do corrente ano, o arcebispo de Lahore, de passagem aqui por Lisboa, ele referia, a propósito do sequestro de Uma Yunus, uma jovem rapariga cristã de apenas 14 anos de idade, que só no ano de 2019 houve seguramente dezenas de casos semelhantes. Para Dom Sebastian Shaw, o sequestro de jovens raparigas cristãs ou hindus, duas das principais minorias religiosas no Paquistão, significa de facto que alguma coisa está errada nesta sociedade. Vamos recuperar agora esse depoimento ao nosso programa a propósito, volto a sublinhá-lo, do sequestro dessa jovem rapariga cristã, Uma Yunus. Uma Yunus, from Karachi, I know her kidnapping, then she was kidnapped, and then she was raped and then became Muslim. This is what they are saying it. Actually, when these kind of things happen again and again, it means that there is something wrong in that society or some problem is there. So we realized that then we took this case to High Court, and then I think in March or April, this year, last year, 29, or later, I think, we had a meeting in Islamabad. Mm-hmm. Government appointed some group, a committee, to investigate why these things are happening. And I am very happy to share that government is trying to protect all people, minority people, everybody.
Then in that meeting in Islamabad, the head of Islamic Ideology Council, Qibla, Sir Qibla, he was also present there. And then one of our own MNAs, lady, Shanila Ruth was there, some retired judges were there, people from different fields were there, Hindus were there, Sikh were there, we Christian, I was also there. So we discussed this matter, and it was the first time that Islamic Ideology Council also took part, and the head, Sir Qibla, took part. The meeting was last year? Last year in Islamabad. And then they said that actually the kidnapper should be, kidnapping is a crime. So first is kidnapper should be punished. If we want to make a standard and give freedom to women and men all equal, then we have to indicate what are the causes, and causes the kidnapping is a crime, so kidnapper should be also punished. That will be the only way to control and make more harmony and balance in the society. So government is working on that. So I hope Huma Yunus will also get justice. Caminhamos aceleradamente para o Natal. Já sabemos que o Natal vai ser diferente este ano. Os tempos são duros. A pandemia do coronavírus veio mudar muita coisa nas nossas vidas. No entanto, em muitos países, além das consequências diretas da pandemia, há ainda o sofrimento causado pela perseguição, pela pobreza, pela exclusão social. Em muitos países, este Natal vem carregado de tristeza e de apreensão. É o caso da Venezuela. Como nos vai dizer agora Rafael Daki, responsável pelos projetos da Fundação AIS para este país, é preciso não esquecer também o sofrimento do povo venezuelano. E ele tem um desafio para si. Ele diz que é possível fazer acontecer Natal junto também dos venezuelanos que mais sofrem. Esteja atento então à mensagem de Rafael Daki. Você já pensou como os nossos irmãos cristãos na Venezuela vão passar o Natal este ano, em meio a esta crise da pandemia do Covid-19? Diante da situação desastrosa e precária na qual vive a Venezuela hoje, há muitas famílias que não podem cobrir as suas necessidades básicas de alimentação. A pandemia foi somente a gota d'água, encarecendo os alimentos e acentuando o drama em muitos domicílios. Concretamente, um de nossos projetos é apoiar a Escola Paroquial da Catedral de Nossa Senhora de Copacabana, em Guarenas. Eles nos pedem que ajudemos a atenuar o drama dos seus 1.107 alunos, mobiliando o refeitório escolar para que todas as crianças do pré-escolar ao ensino fundamental possam receber uma refeição quente por dia de segunda a sexta-feira. Eu quero contar com a sua ajuda, que é fundamental para evitar a deserção escolar e levar esperança para todas essas famílias. Conto com você, esse é um projeto que eu garanto. Feliz Natal! Se na Venezuela os tempos são duros, no Uganda, melhor, nos campos de refugiados do Uganda, a vida ainda é pior. É pior ainda do que na Venezuela. Que o diga John Gazi. A história deste jovem, John Gazi, Catarina, é uma história impressionante. É impressionante mesmo, Paulo. Portanto, John vivia no Sudão do Sul, mas o país entrou em guerra e, portanto, e num dia, num espaço de poucos minutos, Paulo, este jovem, John, perdeu o pai, perdeu a mãe e perdeu os seus dois irmãos. Foram todos assassinados. John teve de fugir. Ele passou a fronteira para o Uganda e hoje é um dos milhares de refugiados do Sudão do Sul neste país. A sua história, volta de sublinhá-lo, merece mesmo ser contada. Sem dúvida, é de facto uma história inspiradora, porque depois de tudo o que lhe aconteceu, depois do assassinato dos pais e dos irmãos, John transformou-se num catequista, com a ajuda da Fundação AIS, num dos maiores campos de refugiados do Uganda, e ele é de facto um sinal de esperança de um mundo melhor.
Bom, e é possível aos nossos telespectadores, Catarina, ajudarem de alguma forma este catequista tão especial? Claro, Paulo. Aliás, deixo aqui este desafio a quem nos está a ver neste momento. Portanto, neste Natal, apoio o catequista John Gazi nesta sua missão junto aos refugiados no Uganda. Será, eu estou certa disso, uma grande prenda de Natal para o John Gazi. Uma prenda de Natal para John Gazi. Muito bem, é isso mesmo. Excelente. Excelente ideia. Vamos agora ver o próprio John Gazi a contar a sua história, a história de que temos estado a falar até agora. The war of our country started a long time ago. That's why we are South Sudanese living in Uganda, in a refugee camp. Very many people have been killed. I lost my father. I lost my sister. I lost my brother. It's a painful moment. God decided to leave me so that I bring life back to the South Sudanese. That's why I went for a formation to be an evangelizer, to be a soldier for Jesus, a soldier who could fight to bring the souls of God back to him. Because there's a lot of hatred with the heart of revenge. The issue is the young ones, the child soldier, that they witness the killing, the massive killing of people. But it is now my role with my brothers, whom I went for a formation, to talk about forgiveness so that we will be able to go to see the kingdom of God. Thanks to you, head to the church in need for your support. Thanks to you, I'm my catechist, and in these difficult times, I can bring to my people faith, hope, and love. Thanks to you, head to the church in need. Mesmo no final do nosso programa, vamos falar do Líbano. Na semana passada referimos aqui a necessidade da reconstrução do Hospital Convento das Irmãs do Rosário, porque foi um dos muitos edifícios que sofreu imenso com a brutal explosão que aconteceu no Porto de Beirute em agosto. Nós temos vindo aqui a falar do Líbano também porque é um dos países-chave da campanha de Natal da Fundação AIS de apoio à presença dos cristãos no Médio Oriente. Temos de ajudar para que esta comunidade cristã não abandone os seus países. Estamos a falar do Iraque, da Síria e do Líbano. Este país, o Líbano, vive uma profunda crise económica e política e toda a ajuda que pudesse ser dada é bem-vinda. Hoje vamos ao encontro também de um outro jovem que é voluntário da AIS, é um dos rostos do voluntariado da Fundação AIS no Líbano. Ele chama-se John Corey. Catarina, fala-nos um pouco dele. Bom, Paulo, o John é, como acabou de dizer, um dos inúmeros voluntários ligados à Fundação AIS no Líbano. Portanto, é jovem e decidiu então ajudar os mais pobres da sua paróquia, distribuindo, por exemplo, cabazes alimentares. Mas, além disso, ele aproveita ainda o seu tempo para dar aulas de árabe online e, com o dinheiro que junta, consegue ainda levar mais apoio às famílias. Portanto, é de facto um exemplo extraordinário de dedicação aos outros. É de facto um orgulho, também porque é nosso voluntário. Muito bem. Vamos então ao encontro deste jovem, cristão que ensina árabe, que distribui comida aos mais pobres da sua paróquia em Beirute, no Líbano. Lebanon is facing a lot of problems. The economic crisis, the COVID-19. And on top of that, the Beirut blast. Many of the businesses closed and many of the people are without work. And I found out that in my parish, many of the families are in need for the food.
So I decided to do something to be this support and to bring hope for them. And I decided to teach the Arabic language to non-speakers. Very good. So with this online class, I am collecting small amount of money. I am bringing box of food to the family each month. During all this situation in the country, we need a little candle in this darkness. We are formed how to serve, how to love, how to act when there is one in need by the religious literature made by Ready to Church in Need. They teach us with the book of UCAT and DUCAT. This is the revolution of the young generation. Because we look at Jesus, he never let the people down. So when you look to people and see sadness in their heart, in their eyes, try to do something. Just bring hope to them. Um grande exemplo este que acabámos de ver, sem dúvida alguma. Provavelmente John não conhece, não saberá sequer onde fica a cidade do Fundão, aqui em Portugal. Mas no Fundão há um grupo de jovens que conhecem razoavelmente bem o que se passa no Líbano. São jovens ligados, um grupo de jovens ligados à espiritualidade de TZ e que estão muito sensíveis não só ao que se passa no Líbano, mas à questão geral da perseguição aos cristãos no mundo. Pois bem, estes jovens resolveram juntar-se também para apoiar, Catarina, as famílias libanesas. É verdade, Paulo, portanto é uma história muito bonita de uns jovens que se costumam juntar em oração no Fundão e que decidiram que poderiam fazer também alguma coisa a favor destas famílias libanesas que passam por tempos tão difíceis. E juntaram 126 euros. Sim, 126 euros, Paulo, que dão para comprar 3 cabazes alimentares para as famílias mais pobres. Portanto, é um gesto extraordinário de jovens muito simpáticos que resolveram passar das palavras à ação. Eu há pouco disse aqui que tinha muito orgulho no voluntariado jovem John Curry, no Líbano. E o que poderei dizer então destes jovens portugueses do Fundão? Portanto, é com um carinho muito grande que quero e que envio-lhes daqui também um grande abraço de gratidão e de, em nome de todas estas famílias, estas 3 famílias que irão receber os vossos cabazes alimentar, muito, muito obrigada pelo vosso gesto de solidariedade e de apoio a quem mais precisa neste momento. Muito bem, mesmo a fechar o nosso programa, vamos então ver esse vídeo destes jovens do Fundão que resolveram ajudar com a sua solidariedade as famílias mais pobres do Líbano, aquelas que estão a passar mais dificuldades, juntando-se assim também a este grande movimento de solidariedade lançado pela Fundação AIS aqui em Portugal. Olá, nós somos um grupo de jovens de TZ da paróquia do Fundão. Para quem não conhece TZ, é uma comunidade ecuménica sediada em França, onde predomina o espírito de comunhão e a felicidade pela simplicidade. Todos os meses organizamos uma oração ao estilo TZ, onde tentamos, através de cânticos, orações e do silêncio, criar um momento propício à reflexão. Na oração de outubro, decidimos aliar-nos à instituição A Igreja que Sofre, angariando dinheiro para as vítimas da explosão ocorrida em Beirute, na capital do Líbano, a 4 de agosto. Desta forma, em comunhão com os que sofrem, dedicamos as nossas orações às vítimas da catástrofe. E com as doações de quem esteve presente nessa oração, angariámos 126 euros, suficientes para a aquisição de 3 cabazes familiares. Embora o valor não seja muito avultado, acreditamos que, juntamente com muitos outros, pudemos fazer alguma diferença e ajudar as famílias libanesas que tanto precisavam da ajuda de todos. Resta-nos agradecer à instituição Ajuda à Igreja que Sofre por nos permitir chegar junto destes nossos irmãos que ultimamente tanto têm sofrido. E com este exemplo extraordinário destes jovens
do fundão que merece o nosso mais profundo aplauso. Chegamos ao fim do nosso tempo, chegamos ao fim do programa de hoje. Agradeço uma vez mais a colaboração da Catarina Martins Betancourt, que esteve connosco via Skype. Agradeço também a ajuda, a colaboração de todos aqueles que permitiram que este programa chegasse até si. E quando assim já sabe, espero por si, aí desse lado, na próxima semana. Até lá, se Deus quiser.